Tem algum bicho que fez bastante barulho ali, eu espero que seja o Otto. Mas se for uma onça também agora eu tô com um machado, eu não tô com tanto medo não, mas... vai dar pra replantar. Ó, tô magro. Agora temos uma fogueira. Bom, galera, a gente voltou. Ontem foi feito o teste. Aí hoje a gente vai tentar botar um pouco na prática. Vamos ver o que vai dar pra ser feito hoje. A gente vai ter que derrubar, infelizmente, aquele pé de jabuticaba. Tem um outro pé de jabuticaba ali, tá? Então não se estressem à toa. Tem outro ali, beleza? A gente vai precisar liberar esse pé. E aqui também a gente tá com essa rama, essa moita. Tem muita banana aqui, a gente vai precisar arrancar também. Sem falar, né, que eu já mostrei, a gente está bem próximo aqui da casa, então não é tão interessante. A gente vai precisar desse espaço aqui no chão, porque a gente quer aumentar nossa área de lazer aqui no sítio, né, alguma área de lazer que seja céu aberto e não apenas ali dentro da casa ou dentro da área. E a Luna tá aqui bonitinha querendo participar do vídeo também. Eu não tô enxergando, mas imagino que ela esteja ali porque eu tô vendo meu ombro. Então, botar a luva para evitar calos. Dá para fazer sem luva? Dá, mas por aqui, zoar a mão. Ó, vem cá, vamos aproveitar que o pessoal do TikTok tá voltando. Dá uma olhada aqui. Aqui agora é como ficou. Eu retirei os troncos, as copas, aliás. Retirei o tronco mais próximo. A fogueira está pra cá. A gente quer avançar ela um pouquinho mais pra cá e pra esse lado aqui onde está a jabuticabeira. Eu também, depois, vou precisar retirar isso daqui, essa bananeira. Só que, olha onde está o sol. Eu não vou retirar agora.
Pessoas, então por enquanto a gente vai fazer uma pausa. O sol agora já são 9 horas. Deixa eu... Agora já são 9 horas, tá meio quentinho já. A gente deve continuar agora mais tarde. Por enquanto é assim que ficou. A gente só fez um esboço novamente, só que agora num lugar mais certinho. A parte da jabuticaba a gente já retirou a copa, retirou um tronco que estava aqui bem próximo. A gente precisa retirar ainda a bananeira, pelo menos as que não tem banana ainda. E daqui a pouco a gente volta, né? Porque eu acabei de lembrar que tem cortes e aqui não é uma live, então muito obrigado. Daqui a pouco a gente já volta com a parte 2. Fica aqui ainda nesse vídeo, fechou? Tchau! Bom, galera, a gente voltou aqui mais um periodinho aqui pra gente conseguir fazer a nossa fogueira lareira. Como vocês podem ver, aqui estava a nossa jabuticabeira, a gente retirou a copa, sobraram os troncos ainda, né? Ele ainda está vivo. Aqui é onde eu planejo e eu penso que seria melhor a gente colocar a nossa fogueira. Eu coloquei ali o esboço de alguns tijolos, só que ainda falta bastante coisa. O ideal mesmo, pelo que eu vi, que fica bonitinho de fazer essa fogueira lareira, seria colocando pedra. Mas não temos pedra, então a gente faz com o que tem por enquanto. Mais pra frente, se ficar legal, se for usar bastante, a gente dá uma investida. Então hoje eu planejo cortar as bananeiras aqui. De dia tava um pouco ruim, porque como eu meio que tava trabalhando aqui, as folhas ajudavam bastante no calor. Isso já é um grande indício de que, se eu quiser usar essa área de lazer aqui de dia, provavelmente a gente vai ter que plantar algumas outras coisas aqui do lado, para que o sol não seja tão forte, né? Basicamente é isso. Vamos continuar? Falo muito e trabalho pouco, né? Se vocês estiverem gostando, não esqueçam de comentar, de nos avisar, falar, né? Eu leio quase todos os comentários que a gente trouxe outras ferramentas agora porque a bananeira é um pouquinho maior do que o pé de jabuticaba. Então a gente está com uma enxada de aço, ferro e um machado. Tirar as mudinhas de baixo por enquanto. Que possivelmente tem aranha e escorpião, então a gente precisa ter bastante cuidado na hora de mexer nessa parte. É a minha primeira vez retirando uma muda de banana, então não sei como é que vai ser. Acho que não foi tão mal, não. Não sei se deveria ser mais... Parece uma mandágora. Se deveria ser mais velha ou se assim tá bom. Eu sei que precisa dar uma retirada nas raízes. Bom, acho que vai ser o jeito que a gente vai retirar. Tá meio difícil. Não foi. Achei que seria melhor o machado. Olha só, Gabizoca, hoje você vai ver nossa nova ferramenta. Nosso machadinho, que não dá pra ver na live. Vamos derrubar esse maiorzão aqui. Ele tá quase encostando na fiação. Isso não é bom também. Então, a gente já resolve várias coisas juntas. Deixa eu separar pra cá. Vamos lá. Tá? Já volto. Aqui meio que não ficaria bom,
porque fica pegando minha bunda. O ideal seria de lá, só que eu sou destro. É isso. Aí, ó, aí, ó. Ó, pra vocês que seguiram o canal, muito obrigado. Sejam bem-vindos. Ai. Cansei. Deixar aqui mais pra esquerda. Vamos. Os gatos dão um rolezinho. Às vezes eu também durmo bem tarde. Esse é o Otto, estamos mostrando para a câmera do vídeo. E aqui está o Otto. Otto, dá oi pessoal. Ó o olho dele, cara. Quando fica bem no escuro, quando eu voltava da estufa, aí esse desgraçado aqui, ele vinha correndo pra cima de mim. Aí às vezes eu virava a lanterna, ó o jeito que fica o olho. Às vezes fica amarelo, às vezes fica verde. Vai, Otto. Eu gosto de tacar ele pra ver se ele sabe cair em pé. Só que eu tenho medo, aí eu nunca taco alto. Né, tadinho, vai que ele machuca. Bom, tá. Tem bastante mato aqui. Vai. Eu ia mostrar a bananeira que tava aqui, só que aparentemente eu cortei ela sem querer, agora eu fiquei triste. Olha só, ela tava tão bonitinha. O que aconteceu com ela? Ai, ela tava tão bonitinha, cara. Ah, mano. Mas eu vou replantar, vai dar tudo certo. Patezinho pra ele, só que eu esqueci. Só que ele já tá bem inteirão. Tá, bora. Cara, tinha 2 sapos aqui. Eu tenho quase certeza que eles vieram pra cá. Eu tô com medo de dar uma machadada e o sapo tá por aqui. E bom, se não saiu assim, cara, a vida cobra. Ah, tô achando um aqui. Achei. Nossa, cara, o que você ainda tá fazendo aqui? Vai. Vaza. Mano, deixa eu ver se tem outro. Cara, ele tava na minha frente. Eu sabia que tinha algum sapo por aqui. Um eu salvei, pelo menos, né? Agora eu já tô sentindo a falta de preparo físico. Tem que andar mais de bike. 3, 2, 1. Caramba! Não sabia que eu era um bom lenhador assim, não. Tem algum bicho que fez bastante barulho ali. Eu espero que seja o Otto. Mas se for uma onça, também agora eu tô com um machado. Eu não tô com tanto medo, não, mas... Assim, medo eu não tô, mas se for algum bicho assim, né, eu quero saber que bicho que é. Otto! Otto! Pior que eu tô escutando fazer bastante barulho ali. Otto! É o Hércules. Hércules, vem! Ô, onde você tá indo? Não vai nem cumprimentar o pessoal? Brigão. Por que você está cortando a bananeira? A gente quer aumentar a nossa área de lazer aqui. O vulto branco? Então, mano, pior que antes de eu saber que era ele podia ser qualquer bicho, sabe? Aí eu fico meio preocupado, porque o vizinho lá da frente parou de criar galinha porque as onças estavam comendo
Ô, Hércules, a Luna vai te pegar, cara. Ele foi pra dentro de casa. Luna, sem brigar, hein? Luna, ele já passou pra lá. O que você veio procurar aqui? Isso, tá pra lá, viu? Tadinha, ela acordou com sono. Luna, agora não. Fica pra lá que vai cair aqui. Tá, pera aí, deixa eu ver se eu consigo derrubar pra lá. Pra não cair aqui, não. Ai. Saiu. Vamos levar aqui pra frente. Que é mais fácil de cortar. Calma, deixa eu filmar a briga aqui pro nosso canalzinho. Luna. Luna. Hércules. Para de brigar, hein. Respira. Bora. Eita, acho que o sapinho pulou aqui. Deixa eu tentar empurrar ele pra trás. Luna, sossega. Ô, Hércules, sai daí. Hércules, você tem toda a casa pra ficar. Brigas de família. Tá, vamos lá. Vamos tirar esse aqui que já vai ajudar bastante. Acho que já deve cair. Acho que eu poderia ter batido mais. Ó, tô magro. Opa! Talvez nem tanto. Foi. Vai dar pra replantar. Escorpião é escorpião. Eu acho que agora o que a gente pode fazer é trazer mais tijolos e ver certinho aqui como que vai ficar o fundo. Eu não sei se vocês já conseguem entender mais ou menos a minha ideia, mas é meio que fazer um círculo, igual até aqui, completar o círculo, e aqui por cima colocar alguns tijolos assim, fazendo um outro círculo por cima. Aí aqui dentro, em teoria, eu deveria cavar um buraco, deixar uma parte para escoar água, porque quando chover vai empoçar. Cortar as folhas. Trouxemos 11 tijolos. Deixa eu mostrar aqui pro vídeo, que vocês acompanharam até pegando, né? O vídeo não viu nada.
pessoas do vídeo, a gente vai ficar por aqui. Basicamente foi isso que deu para fazer. A gente retirou quase todas as bananeiras. Ficaram essa daqui, que ainda tá com banana, é aquela pequenininha ali. Né? E, bom, como ainda tem bastante matéria orgânica, bastante folha aqui, eu não quis mexer agora, ainda mais à noite. Acredito que amanhã, como tá bem quente, vai secar bastante coisa, então se tiver algum bicho, tem sapo, é certeza que tem, eu também não queria matar o sapinho. Escorpião, aranha, eles devem sair durante a tarde ou amanhã cedo, beleza? Então por enquanto é assim que tá ficando a nossa fogueira, né? Eu não tenho certeza se vai ser dessa forma que a gente vai fazer. A forma mais bonita, mais legal que eu vi era com pedra, só que a gente não tem pedra. Então hoje a gente vai terminar a nossa fogueira, assim que ela tá ficando. O Otto vai nos ajudar. A Luna tá querendo comer o Otto. Então eu preciso acabar de pegar alguns tijolos para lá. E aqui tá parecendo estar um pouquinho mais alto, só que a gente só vai acabar de cobrir. E hoje mesmo a gente faz um pequeno teste, né? Por enquanto só tá com terra, mas possivelmente a gente vai colocar um cimentinho mais pra frente. Dá oi pro pessoal, Otto. E a gente já volta. Dá oi, Otto. Os tijolos estão ali na lateral. Eu acho que aquela quantidade deve dar. Se faltar vai ser pouquinho, mas pelo menos o teste já vai funcionar. Eu trouxe a bacia aqui e a Luna ainda tá querendo comer o gato. Eu coloquei luva porque por aqui tem bastante escorpião, então todo cuidado é pouco. Vamos ver quanto que dá pra gente colocar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não dá pra colocar muito mais, senão a bacia não aguenta. Então, vou desligar aqui. Não, para! Sai, Luna. Sai, Luna. Sai da frente. Não. Sai da frente. Vai pra trás. Vai pra trás. Sem morder. Vai pra trás. Fica. Fica. Vai pra dentro. Sai, vou fechar. Tchau. Tchau. Vai ficar preso. Tá começando a ventar um pouco agora à noite. Vocês não viram como é que ficou, porque as outras filmagens não ficaram tão boas. Então, vou tentar mostrar sem mexer tanto. Eu tenho que deixar mais distante também a fogueira. O pé de jabuticaba que a gente cortou, né? E é isso, bora continuar trabalhando. Bom, então aqui agora a gente já trouxe algumas lenhas, tem o tijolo, também trouxemos bananas, batata doce e papel alumínio. Eu espero que dê tempo, tenha fogo suficiente para fazer tudo isso. Cara, isso aqui a gente vai ter que afastar um pouco.
agora, vocês acham que eu jogo terra por cima dos tijolos ou só testo assim? Não sei. Mas ainda tá meio pra baixo ali. Não tô gostando disso. Meu toque está tocando. E deixa eu aproveitar e roubar o galinho da Luna. Você deixou ele jogado, peguei. Vai virar carvão. E a Luna fugiu. Luna, volta aqui. Luna. Luna. Ai, calma aí que eu tenho que ir atrás dela, porque se ela fugir à noite, vai ser ruim. Luna, vem. Vem, Luna. Vem aqui. Vem. Shhh, sai daí. Vem cá. Vem. Vem aqui. Luna, vem. Luna. Mano, olha o tanto que tá escuro. Meu Deus do céu. Cara, onde que ela tá indo? Volta aqui, agora. Vem. Vem aqui. Vem. Luna. Vem, Luna. Tem que fazer psicologia reversa. Fingir que ia vir pra cá. Aí ela voltou. Você também quer virar churrasco? Ah, ela vai atrás do gato. Pior que eu não posso correr atrás dela. Alguém vai ficar de castigo hoje. Fala pra eles quem que vai ficar de castigo. Quem que vai ficar de castigo hoje? Vamos colocar um óleozinho pra temperar. Um pouquinho de álcool. Tenho quase certeza que não pegou na minha mão. Se pegou, daqui a pouco a gente vai descobrir. Ô, desgraça. Ai, a caixa. Tira a caixa. Como a gente não quer dormir tão tarde, vamos pegar as batatas. Deixa eu sair de frente do fogo, né? Batatitas. Batata doce. 1, 2, 3. Temos 4 batatas, só que as 4 são pequenininhas. Não costumo cozinhar com isso. O que é isso? Uma fogueira. Estamos tentando aumentar nossa área de lazer aqui no sítio, ao ar livre, né? A gente tem até que bastante coisa para fazer aqui dentro, só que... Ah, quer dizer, aqui dentro não, aqui no sítio, só que só lá dentro. Esse lado aqui brilha mais. Normalmente é o lado que brilha mais para fora, né? Tem a cachorrinha, tem os 2 gatinhos. Agora temos uma fogueira. Quando eu for praticar violão, acho que agora eu devo vir praticar aqui no fundo.
Ó, dá pra ver as estrelas. Precisamos melhorar nossos bancos, porque isso aqui é um banco de praia, não é um banco de sítio. Mas eu tenho que ver um banco de sítio legal. Quanto tempo será que eu deixo a batata ali? Ela tá no meio do fogo. Quem sabe? Vocês estão marcando o tempo, né? Eu pedi, mas eu também tô pensando como é que eu vou tirar elas de lá. Ui! Ó, pra vocês que seguiram o canal, muito obrigado. Sejam bem-vindos.